Eita, figura-se Kleber Tadeu Machado. Você fica falando essas coisas, eu acredito, hein? É, tem que acreditar mesmo. Tudo bem, Anne? Anne, Carol. Carol. O teu amigo João nem veio, porque ia chorar. É? É, porque ele falou que não, que ele tá muito com saudade de você. É. Afinal, meu, quem descobriu você para a rádio? Seu pai foi diretor. Oxi. Ele foi filho do Clodoaldo José, que está no céu. Foi diretor artístico da Bandeirantes. Foi um dos caras mais importantes. O tempo que rádio tinha diretor artístico, e o rádio era poderoso mesmo. Não é essa coisa de hoje. Boa essa pergunta, porque eu vou falar de um cara que, cada vez que fala comigo, ele chora. Ele já está mais velho. O Luiz Aguiar, que você conhece. Claro, lógico. Luiz Aguiar foi apresentador aqui na Bandeirantes, foi locutor de tempo futebol. Tempo do Disque Jockey, o Luiz Aguiar, Luiz Augusto Montoni, Enzo de Almeida Passos. A Rádio Bandeirantes sempre foi a seleção brasileira do rádio. Com Hélio Ribeiro, foi muito meu amigo, e que me incentivou, me ajudou, e eu depois o levei para a TV Globo. É bem lembrado isso. Não, então, aí eu uma vez, minha mãe e minha tia falaram com o Luiz Aguiar. Ele estava na Rádio Tupi, ele era diretor artístico da Rádio Tupi. E eu fui falar com ele. E aí ele me levou lá para fazer um estágio no esporte, para fazer rádio escuta no futebol. Então, o primeiro cara que me levou para trabalhar foi o Luiz Aguiar. Aí depois eu vim para cá, aqui tinha o Dalton Machado, que não é parente, mas era do comercial. Aqui eu encontrei o Alberto Curado. Mas assim, além do Luiz e do Dalton, os meus pais no rádio são o Alberto Curado e o Humberto Marçal. Nossa senhora, ô louco! Foram os caras que me levaram... Tá vendo? E você nunca imaginou que tudo fosse acontecer na tua vida do jeito que aconteceu? Transmitir 9 Copas do Mundo. Não, demais. 6 Olimpíadas. Não, então, e eu fico pensando, quando a gente trabalhava lá na Rádio Globo, o Edson Scatamar, que era o coordenador da equipe do Osmar. E a gente ficava lá, Scatamar. Deixa eu gravar um boletim, pô. O Fausto está ocupado. Eu gravo um boletim. Eu vou fazer direito. Aí um dia ele entrou e falou assim: chegou sua grande chance. Grava um boletim. Aí eu comecei a fazer futebol na rádio, como repórter. Isso. Aliás, tem um comercial lindo nosso, assim, tudo da... Acho que é da revista Placar, a equipe que não pisa no tomate. Você estava lá, você não pisava no tomate. Aí eu comecei a fazer futebol. Mas imagina que eu ia projetar para mim, narrar na TV Globo, fazer Copa do Mundo, fazer Olimpíada. Pô, Fausto, a primeira vez que o dia que eu fui fazer a Copa do Mundo, eu entrei no estúdio do Jornal Nacional. Cid Moreira e Sérgio Chapelein fazendo a escalada do Jornal Nacional. Eu falei, oh, deixa eu ver aqui. Aí fiquei vendo. Aí os dois gravando, conversando. Cid Moreira, oh, tomei sol hoje, então tomei com muito brilho. Aí eu falei, ah, que isso, fazendo a Copa do Mundo. Primeiro jogo que eu entrei no estádio em 94, que de 90 a gente fez daqui. Então não podia nunca imaginar. Mas vamos dizer que foi bom. E aí você pula pro mundo de escola de samba, que não tem nada. Aparentemente não é nada bem. Você foi craque nisso aí durante 15. Pois é, sabe que isso foi também assim. Lembra quando voltou o Esporte Espetacular, era domingo à noite, a gente fazia narrações de pequenos eventos que eram gravados e tal. Aí um dia o Marquinho Mora, que era nosso diretor, falou assim: você vai fazer carnaval. Mas foi cedo ainda, eu estava começando lá. 90 eu fiz o primeiro, mas era um outro sistema. O Vanucci, o Fernando e o William Bonner narravam, o Léo Batista e eu ficávamos lá embaixo numa cabine. Falei, mas como é que vocês... Falei, não, eles ouviram o Esporte Espetacular, Armando, Alice, Boni, vai lá. Pô, aí depois eu comecei a narrar os desfiles e fiz um monte. Mas é legal, é uma experiência super bacana, super gostosa.